Mais uma semana e mais um episódio da série Chucky, que está sendo disponibilizada aqui no Brasil pelo streaming Star Plus e nos Estados Unidos pelo canal Sci-Fi. E nesse episódio, que dá continuidade aos eventos finais lá do terceiro ato, vemos que Chucky conseguiu fazer mais uma vítima e, após tocar o fogo, parte livre, leve e solto para seguir a sua onda de matanças. Dessa vez, a trama do quarto episódio traz algumas referências aos filmes mais antigos do personagem, juntamente com um dos melhores visuais de Chucky até agora. Vamos a algumas referências aos longas antigos. Assim como em alguns episódios, temos pequenas dicas sobre o universo a qual a série está inserida com a sua trama, mais precisamente após o filme O Culto de Chucky, com uma rápida aparição por fotos de Tiffany e Nika. Caso não esteja lembrado desse filme, ao seu final, Chucky passa sua alma para o corpo de Nika e parte junto da sua amada Tiffany, na versão humana e com outra boneca, para seguir seu caminho de matanças. Outra referência bem interessante é sobre o visual dele, sabe? Todo queimado após o atentado que acabou provocando durante uma festa. Tal visual queimado esteve presente no filme lançado em 1988, pessoal, lá no embate final da casa de Andy. E por falar em Andy, temos também outra referência quando vemos um flashback da adolescência de Charles Lee Ray, quando, ao matar o zelador da instituição a qual estava, ele deixa para um garoto um presente bem inusitado: uma caixa com a mão decepada desse zelador. E qual era o nome do garoto? Andy, meus amigos. Provavelmente uma piada da série, com o garoto ter o mesmo nome do seu alvo inicial quando passou sua alma ao boneco Good Guy. Mas esse episódio 4 foi bom? Foi interessante? Vamos descobrir. O mais legal desse episódio foi ver o Chucky livre e provocando algumas mortes. Então temos um episódio bem sangrento, e a premissa das crianças e adolescentes descobrirem a verdade sobre a lenda do serial killer e serem diretamente provocados por esse boneco é algo que deve render boas cenas nos próximos episódios. Essa premissa já aconteceu no remake, com o grupo de amigos se juntando, já que é difícil convencer qualquer um que um boneco está saindo por aí matando todo mundo. E por fim, essa trama possa logo ser resolvida para que possamos ver o retorno desses personagens clássicos lá dos filmes anteriores e que tenhamos um grande final daqui em diante nessa temporada, que deve estar chegando na sua metade. A série Chucky está disponível no Star Plus, pessoal, e eu quero saber se você está acompanhando essa série também. Já deixa aqui nos comentários, eu quero saber de você. Já vai se inscrevendo no canal e não esquece do like nesse vídeo, hein?